voar. Pois vou para o gramado pelo ABC jogar. Eu me orgulho de ser da terra potiguar. Pois vou para o gramado pelo ABC jogar. Ô presidente, você recentemente deu uma entrevista numa emissora local, onde você disse que foi até um pouco irresponsável no início desse ano nas contratações. Realmente você acha que foi irresponsável contratando esses jogadores para um campeonato estadual deficitário como o nosso? Não, veja, porque só se fala em ousadia, né? Em coragem, né? E eu acho que nós tivemos essa ousadia e essa coragem até com um certo grau de irresponsabilidade. Eu comentei isso em uma entrevista e repito, porque nós investimos altíssimo no campeonato estadual exatamente para fazer já essa base que temos para a Série B, porque existe a reclamação do torcedor, mas sabe o que acontece? O ABC perdeu o campeonato estadual. Se tivesse ganho o campeonato estadual, não estava vendo essa cobrança exagerada que tem. Porque se você for observar, Ranieri é toda hora chamado de paredão. Nós trouxemos o Thiago Cardoso, que foi titularíssimo do Atlético Mineiro, do Atlético do Paraná, foi titularíssimo do Fortaleza. Então são dois grandes goleiros. Temos mais um garoto das categorias de base. Temos o Simão, o Benhu, que é o xerife eterno da frasqueira do ABC. O Gaúcho, que jogou na Europa, que jogou no Esporte Clube do Recife, que jogou no Atlético Mineiro. Então é um jogador que recuperou-se, que chegou bem nas finais do campeonato, fez 4, 5 gols. Era Andy, que jogou 4 anos, 2, 3, 4 anos no Atlético do Paraná. Então, veja só, é uma cobrança exagerada no meu entendimento. Eu acho que precisamos de confiança, precisamos de... É claro, perdemos o campeonato estadual com um investimento altíssimo. Hoje, com todo respeito ao trabalho que o Assu fez e que o próprio Potiguar de Coar não fez, mas até hoje a gente não, essa que é a grande verdade, ainda não absorvemos essa derrota incrível que tivemos lá no Frasqueirão, mas até pelo momento que o time do ABC passava dentro do campo, e até pelo que se investiu para se ganhar o 51º campeonato estadual. Então eu acho que tem uma base muito boa. Reconheço que precisamos de 2 ou 3 peças que a torcida exige, que a torcida quer, mas estamos encontrando dificuldades tanto na parte financeira, porque todos sabem que ficou mais um prejuízo da competição que disputamos, como também estamos encontrando também dificuldade para encontrar os nomes que o torcedor quer. Tadeu, essa mesma dificuldade que o ABC vem encontrando para contratar, está encontrando também para preservar os seus principais jogadores no elenco? Sim, já houve proposta para Erandi, já houve proposta para Gaúcho. São dois jogadores, Vicente, que nós estamos ao longo dos últimos 12 anos no ABC. São dois excelentes profissionais, jogadores que têm uma amizade e uma confiança profunda no treinador Heriberto da Cunha. E eu entendo hoje que esses dois atletas já não saíram por conta da permanência do treinador Heriberto da Cunha aqui. Então isso é uma referência, foi muito bom. E nós temos uma pendência financeira com os dois atletas e com todo o grupo de jogadores. Aí já temos o mês de março aí atrasado. Quero dizer isso mais uma vez publicamente, que talvez seja o único dirigente que tem coragem de chegar na imprensa e dizer que está com o salário atrasado. Mas nós vamos fazer um esforço essa semana muito grande, apesar de as receitas serem... praticamente desapareceram, porque o ABC parou, mas nós vamos fazer um esforço muito grande para a equipe viajar, a delegação viajar na quinta-feira, pelo menos com o salário de março regularizado, para que nós possamos dar apoio necessário para que essa equipe possa fazer uma grande estreia contra a Ponte Preta. Presidente, o jogador Ney Paraíba foi contratado? Não foi contratado. Tivemos um contato com ele, mas apareceu 3 procuradores na mesma hora. E um queria 20, outro queria 30, outro queria 15. E aí é um leilão absurdo, entendeu? E aí não foi possível. Eu acho que nós praticamente fizemos um acerto salarial, mas o problema é que os empresários, a maioria das vezes, atrapalha as negociações. Equipes que terminaram, Potiguar, Corrasal e Iaçu. O ABC busca dentro desses dois elencos, existe algum nome que possa chegar no ABC ainda essa semana? Não, acho que a princípio não. Nós contratamos o Hamilton,
e o Kel, não é? Lá do Santa Cruz. Mas não passa, não temos esse projeto lá. Eu acho que, é claro que nós temos todo o respeito aos atletas que foram campeões e foram vice-campeões, mas eu entendo que o ABC, aliás, diga-se de passagem, o ABC talvez seja a equipe do Nordeste que dá mais apoio aos atletas que disputam as competições regionais. Mas eu acho que para o campeonato da Série B, o ABC precisa de jogadores mais acostumados à competição. Evidentemente que não podemos aqui deixar de reconhecer o valor que os campeões e os vice-campeões tiveram. Mas o ABC precisa, imagina que a torcida do ABC quer que você traga, não é? Sim, sim. E aí o cara vai dizer, novamente vem do Quais Novo, vem do Açu, o ABC vai para onde? Nós fomos criticados por ter trazido dois do Santa Cruz. Tá, mas deixa eu pegar um gancho disso que você está dizendo, tá, e perguntar o seguinte. Jogadores como Thiago do Potiguar, o Ribamar do Açu, Leandro Mineiro do Açu, Luciano Paraíba do Açu, quando você busca um desses jogadores, ou dois ou três jogadores, até para compor elenco, salário médio aí de R$ 1.000, R$ 1.500. Se um desses jogadores dá certo, como deu o Jean Carioca o ano passado, não seria para o ABC muito mais interessante do que trazer os Thiago Gaúcho da vida, Thales Cauê, que o custo-benefício para o ABC foi lastimável? É verdade, sem dúvida nenhuma, Pedro. Agora, veja só, nós apostamos no Jean Carioca. Aliás, foi uma aposta pessoal minha como presidente do ABC. Não foi nem na época da comissão técnica. Foi uma aposta minha porque eu vi dois jogos excelentes dele aqui. Como apostei agora no Hamilton para vir fazer o trabalho que eu espero que ele faça, que o Jean Carioca fez aqui pelo ABC, que hoje está no Botafogo, com a equipe de maior expressão do futebol nacional. Mas o ABC deu oportunidade, tem aí, trouxe o Kel, tem vários jogadores das categorias de base também para apostar, tá certo? E vamos ver os acontecimentos. Nós precisamos de trazer aí três ou quatro nomes que possam realmente fazer a diferença como o torcedor quer. Cicinho do Santo André, Pará do Bragantino, Caíco do Itubiara, Thiago Humberto Barueri, Nailson Atlético Goianiense, Márcio Mexerica da Ponte Preta, Luan do São Caetano, Saulo do América e Enilton atacante. Algum desses jogadores já vem entrou em contato? Não, acho que não. Nós tivemos um contato muito estreito com o empresário de um desses atletas aí, que eu até, um ou dois, aí você citou vários nomes, que eu quero até pedir a compreensão de não dar o nome, porque atrapalha as negociações. Mas são todos jogadores que têm contrato, esses, pelo menos eu. Thiago Humberto aí é titularíssimo de uma equipe que vai disputar a Série A. Esse jogador, certa vez, nós conversamos com ele, porque ele é uma pessoa, um atleta da confiança do próprio treinador Heriberto da Cunha. Mas é um jogador que vai disputar a Série A, ele jamais deixaria de disputar a Série A para disputar uma Série B. E ele cita aqui, Tadeu, Cícero, ex-Fluminense, Pedro. O Cícero joga no Hertha Berlim da Alemanha. Para você trazer esse jogador hoje, Vicente, tá complicado, viu? Paulinho, um abraço para você. Presidente, o ABC tem algum planejamento quanto à Fundação de Sócios Estudantes? Se a resposta for positiva, qual é a previsão do início da associação? Olha, eu não centralizo nada no ABC. Nada eu centralizo. Você não centraliza nada? Nada, absolutamente nada. Isso é um assunto que está entregue ao pessoal da Agenda Positiva. Agenda Positiva. Agenda Positiva, o Rafael deixou a Agenda Positiva. Fez uma carta lá, inclusive foi jogada na comunidade do ABC e também no blog de Emilson Tavares. O porquê do Rafael ter deixado a Agenda Positiva? Não, o Rafael foi contratado pelo grupo de conselheiros para ser o gerente de marketing do ABC. Eu acho que porque não teve sucesso o movimento e Rafael naturalmente se impacientou e hoje talvez esteja só na condição de grande abecedista. Um garoto novo, jovem, com muitas ideias, mas ele viu as coisas do ABC como são difíceis.